40! Todo meu avião não tem que gravar, não tem que salvar meu avião no meu site, rapaz. Ô, gente, como é que eu vou jogar o avião fora sabendo que eu preciso proteger o avião? Vai demorar muito. Não, Deus me livre, tá acabando, Deus me livre. O avião não, tem que demorar a nota fiscal da minha compra. Estamos aqui na nossa torre de controle. Estamos aqui filmando nosso aviãozinho, né, moleque? Hein? Hein? Ô, oh, mas não, peraí, gente, o que é isso? Peraí. Tá faltando uma coisa aqui, peraí. Como vai ser na escuta? Não. Então, por favor, preste atenção no avião que tá pousando Salvador no nosso radar. A partir de agora, câmbio. Entendi. Boa, chegou. Aqui, pronto, tá pousando aqui. Xi, cadê o avião? Sumiu. Ô, oh, tá aqui, ó. É doido o avião sumir? Tá aqui, ó. Pousou em Salvador. Vai desaparecer do radar. Não, não sei se me entra. Você não sai. Terra, terra, terra. Terra, você então. Ó, pousou, vai desligar, ó, vai desligar. 1, 2. Desapareceu da tela. Era uma vez um aviãozinho. Vai sumir do nosso radar. Esse aviãozinho amarelinho aqui, muito bonitinho. E 2789 de Paulo Afonso. Está aqui no radar. Dentro de alguns segundos vai desaparecer. Vai pro hangar da empresa. Sumiu, pronto. Sumiu, ficou só a foto de lembrança. A foto de lembrança. Comandante, tá na escuta? Uhum. Não entendi, tá na escuta, comandante? Sim. Obrigado por sua ajuda, ele devolve o nosso rádio que acabou a brincadeira com o avião. Só sexta-feira que vem, tá bom? Tá. Valeu.
Pronto, valeu. Sexta-feira tem mais, não é isso? Vai acabar no suco, agora pra ver com a armadura.